As proteínas são constituídas por aminoácidos que desempenham funções importantes no nosso corpo. O nosso corpo sintetiza alguns aminoácidos, mas existem outros que só adquirimos através da alimentação. São chamados, por isso, aminoácidos essenciais. Esses aminoácidos são encontrados em alguns alimentos de origem vegetal, como é o caso da soja, da quinoa e do amaranto. Desta forma, estes alimentos devem ser incluídos na alimentação diária. Para além disso, existem combinações alimentares que podemos fazer que complementam os aminoácidos entre si, como é o caso da combinação das leguminosas, como o feijão, o grão e as lentilhas, com os cereais integrais, como é o caso do arroz integral e da massa integral. Deixo-vos então 5 sugestões de alimentos ricos em proteína de origem vegetal: lentilhas, soja, tremoço, frutos secos e sementes de cânhamo.